Cambada, canal clandestino, tio Nemo, mais uma vez com vocês e diretamente da terra da rainha. Capítulo da novela pra Mosh, mais uma vez com vocês aqui em direção Brighton. Continuação praticamente ali da carga de madeira, né, que estamos levando aí atrás. A gente está levando madeira atrás em Brighton. Brighton, pelo que eu entendi aí, né, é a capital dos gays aqui, né, da comunidade homossexual. Capital dos gays. Dizem que tem muito aí, né? São bem concentrados aí. Dizem. O rapaz tava carregando, até fez uma piadinha lá, que eu não entendi o humorismo dele, mas ele deixou a entender sobre isso aí, né? Tipo, tá indo pra Brighton, né? Lá tem praia, muito homem. Eu, é? E daí? Não tô procurando homem? Porra, é essa? É tipo assim, ele fez uma piadinha que deu a entender, né? Deixou a deixa, né? Falar assim. Obviamente nada contra, né? Nada contra. Mas a parte aí, o nada contra e o nada a favor, e é... Segundo os ingleses aqui, né, pelo que dizem, é a capital dos gays. E tem bastante. Brighton, 5 milhas. É um lugar novo e é bem, se eu não me engano, ali olhando no maps ali, é bem de frente com a praia. Carrinho antigo ali, ó. Show de bola. É bem de frente com a praia. Tipo, tem uma rua, aí acho que tem uma parede, não sei se eu entendi bem lá. E tem a praia, né? Vamos ver lá como é que é, né? A gente faz mais um vídeo aí com vocês, pra vocês, levando vocês pra dar mais uma passeada de carona aí com o clandestino. Lugar novo. Lugar novo aí, levar a galera pra conhecer mais essa aventura nossa. Conhecer essa aventura nossa, né? Participar aí. Quando vai em um lugar novo assim, é sempre uma aventura, né? Tem que procurar, né? Acho que eu tenho que pegar aqui a A27. Sair ou não? Tem, né? West. Olha aí, Hove.
milhas aí, vai dar pra chegar lá 3 horas. E o rapaz falou, ó, você tem que chegar antes das 4. Porque 4h30, 5 horas eles vão embora, né? Então, você chegar aqui 4h30, 5, eles não te descarregam mais, né? Então, mas ah, não, tá de boa, dá pra chegar às 3, né? Não, então pode vir de boa. Porque o código postal lá, né? O, pra chegar lá tá errado, né? Pra variar. Nesse Portslade. São 18. Entendeu lá, certo? Blocos, né, de madeira. Olha, ali já dá pra ver o mar já, ó. É, show de bola. Já tá aqui à direita aqui já. Esse aqui tá certo, né? Agora tá mandando no meio das casas? Que porra é essa? Restrição não tem, né? Mas... Olha de cara feia já, né? O que esse cara tá fazendo com esse caminhão aqui, meu Deus? Ali à esquerda. Não vai estar mais esquisito aqui por falta de espaço, né? Ai, ai, ai. O navegador socou nós no meio das casas. Pra variar.
Ai, só nós mesmo, né? Eu vacilei, eu tinha que ter olhado antes. E não olhei. Se tinha alguma. Que é por aqui, vamos por aqui, né? Não joga a gente em restrição. E placa de restrição não vi, então vamos embora. Eu não vi nenhuma placa de restrição. Então tá certo. Foi eles que erraram aí construir essas casas aí. Ó, tia, já deu um bico ali da janela ali já, né? Falei assim, que é aquilo ali, gente? Ah, tem outra carreta vindo aí, ó. Carreta, é um da feira, né? Então aqui tá de boa já. Mas lá também tava de boa. É nós que coloca aí um dramazinho aí. Pá, quando a gente trava também, não tem problema não. Mete ré aí, faz a manobra e vamos que vamos, porque é nós. Aqui agora tem que ir reto, né? Tá perto aqui já. Bem-vindos a Brighton. Acabou a bateria da GoPro. Olha o mar aí lá. Olha lá que top. Olha o marzão lá, ó. Aí sim valeu a pena, hein? É que eu tenho que virar à esquerda, né? Aí, ó. Aí, filé. Olha aí que filé, Miami Beach. Chegamos aí em Miami Beach. Eu acho que tem uma estação petrolífera lá no fundo, lá, ó. Não, se eu não estiver enganado, pra não falar lá os negócios eólicos, né? Aquelas torres eólicas. Mas eu acho que lá na frente lá tem duas. Daquelas. Aquelas estação. Não estação, aquelas. Acho que fala estação petrolífera, sei lá. Plataforma, né? Vou virar aqui. Ah, é
aqui é pedra também, né? Não é areia, não. Pô, o calorão desse, ó, tá quase 30 graus, tem ninguém na praia. Apesar que hoje é segunda, né? Pô, deve estar trabalhando. Clandestino, segunda-feira o povo trabalha, caceta. Acha que o povo vai pra praia na segunda-feira? Só quem tá de férias. Bonita a cidade, ó. Gostei. Brighton. Esse casona filé, ó. Top. Topzera. Tudo arrumadinho. Campo de golfe, campo de bola. Gramadinho. Aquelas casinhas lá que vocês estão vendo ali à esquerda ali, geralmente é um lugar onde o pessoal aluga ou compra, né? Quem tem já. Você trocar de roupa, colocar os negócios quando for pra praia, né? É tipo um bionguinho, né? Um quartinho bem pequenininho, né? Ó, ali à esquerda ali tem um campo de... pra fazer o... acho que é... como é que chama aquele negócio? Ah, Typhoon. Ah, já fiz esse negócio aqui, é legal pra caramba. Você se diverte pra caralho. Praticamente tem um cabo que te puxa e você vai com uma prancha na água, né? Esse aí à esquerda aí, ó. Lago aí à esquerda do vídeo. Pô, cara, aí acho que eu deveria ter entrado ali, ó. Eu deveria ter entrado ali onde o caminhão entrou, mas aqui não vai dar pra mim entrar mais, não. Vamos fazer o giro ali na... é, eu percebi agora, eu tô olhando os caras fazendo esporte ali e esqueci aqui. Esqueci não, não olhei aqui no Naveba, né? Tem que entrar aqui à esquerda. Vacilei. Vacilei. Vamos entrar aqui. Deve ter área industrial aí dentro, hein? Esse negócio é legal pra caralho. Tem ninguém brincando? Basin Road South. Aqui à esquerda, estamos chegando aí, já é uma área industrial, pelo que dá pra ver. Pode ficar aí, tia. Não precisa se preocupar, não. Ó, fica de boa. Nós, se muito nós cabe o seu espelho. E o rapaz falou, portão 3. Vamos ver se a gente veio. Primeiro que falar, dá o grito. Primeiro que veio, dá o grito, né? Viagenzinha legal, show de bola lá. Colado mesmo na praia, foi igual eu vi lá no Google Maps, aí uma área. O Google Maps não mentiu pra gente. Oh,
Carregando, vamos lá tomar um banho de mar. Vou tentar chugando até a toalha. Já fui lá tomar o banho de lá, já lá. Gate 1, Gate 3. Chegamos! Vamos lá perguntar. É isso aí, galera. Mais um giro com vocês aí. Quando deixem sair de lá diretamente da Terra da Rainha, se inscrevam no canal, deixa seu like, compartilha o vídeo com a galera de vocês. Beijo na bunda, até a próxima e fuma!